Olá, minha dica de hoje para nos ajudar a passar por esses momentos difíceis que estamos vivendo. Toda experiência humana ajuda a desenvolver competências, nesse caso, competências emocionais como resiliência, resistência à frustração e equilíbrio emocional. Precisamos muito dessas competências no nosso dia a dia. Então, naquela hora do esgotamento, do nervoso, da impaciência, vamos lembrar que nós podemos passar por isso de forma tranquila, com mais qualidade. Nós podemos, se nós quisermos. Pense que você está desenvolvendo, que essa experiência te enriquece interiormente. Então, respire fundo 10 vezes e pense, foque nas competências que você está desenvolvendo, que o seu equilíbrio será melhor depois dessa experiência, a sua resiliência será maior, sem dúvida nenhuma, a sua resistência à frustração também, você vai lidar muito melhor com tudo isso. Fica a dica.